Boa noite pessoal, tudo bom? Foi mal pelo atraso aqui. É... Tive uns probleminhas, o YouTube tá com muito problema para fazer live, eu não tô conseguindo. Aí acabou que eu tô usando aquele outro programa que de vez em quando cai, né? Mas enfim, estamos aí. Deixa eu ver quem já tá online aqui, ó. Já tem um pessoal aí. Uh... Deixa eu ver quem tá aqui. O Cristiano, o Lucas Gomes, e beleza. Felipe, uh, Rafael Henrique, Vitória, Beto, Marcos e etc. O som tá bom aí? O som tá legal? Estão é, escutando bem? Tá baixo? Dei um feedback aí pra eu saber. É, então, pessoal. É, nas últimas cinco, né? Cinco lives eu tenho esculpido essa personagem aqui, que é o, a Lilith do Diablo 4. É... A ideia é que... se assim, a cada live eu fui desenvolvendo um pouco o personagem, né? Comecei com a parte da anatomia mais feminina. Depois comecei a fazer a personagem em si. E hoje, depois de... É, hoje é a sexta live, né? Dessa série. E a ideia é finalizar a, a estátua. Claro que não vou conseguir finalizar 100%, porque ao vivo é, é um pouco difícil, né? A gente não tem muito tempo. É... Mas... Hoje eu vou focar um pouco na parte de, de preparação para a impressão 3D, de corte. Daqui a pouco eu vou mostrar como que a Lilith está. É, entre uma live e outra eu estou trabalhando um pouquinho na é, no meu horário, meu horário livre, né? Então hoje eu já é, corri aqui para dar tempo de finalizar ela. Assim nunca está finalizado um projeto, né? Geralmente a gente abandona o projeto. É, sempre dá para melhorar alguma coisa, mas eu acho que chegou num ponto que está bem legal. Então, eu vou mostrar aqui é, como que eu faço o planejamento. Vou mostrar umas técnicas básicas de fazer corte. Vou explicar um, um pouco por que a gente separa o modelo em várias peças. É, e vou ver se dá tempo de explicar também como que eu faço para exportar o modelo do ZBrush para impressão 3D. Beleza? É, aí, na próxima live, que eu acredito que vai ser ano que vem só, porque eu vou. Eu não sei se eu falei aqui para vocês, né? É, no dia 25, eu acho. É, 25. Eu vou lá para Fortaleza é, passar o Réveillon lá, descansando e vou encontrar o Alex Oliver lá. Do dia 1 ao dia 10, eu e a Márcia, minha esposa, a gente vai fazer um curso de escultura lá intensivo com o Alex Oliver. Então vai ser bem legal a experiência. Só que eu vou estar um pouco fora, né? vou estar meio de férias estudando ao mesmo tempo. Então não deve rolar live esse tempo, não tenho certeza ainda. Mas de qualquer jeito, é, a gente vai finalizar aqui. O busto, e ano que vem continua firme. Live toda terça-feira. É, a ideia é que continue, as lives fiquem cada vez melhores. E é isso aí, pessoal. É, eu vou ver se eu faço muitos stories lá do, do curso, né, do processo. Eu acho que vai ser. Eu não vou, talvez, fazer live, mas vou tentar compartilhar o máximo de conhecimento possível é, com vocês. Ok? Deixa eu compartilhar aqui então minha tela. Colocar o chat aqui na frente Pronto hum. Deixa eu ver se eu abro aqui a Lily como ela tá né? Como eu disse, eu trabalhei nela um pouquinho Eu acho que na última live, deixa eu ver Qual, qual foi o arquivo aqui 3. Hoje é que dia? Hoje é 17? Então ela, acho que ela estava assim, né? Isso. Na última live, então, eu dei dicas de tecido, né? A gente chegou nesse resultado aqui. E hoje eu dei uma trabalhada nela e cheguei nisso aqui, ó. Então, assim, algumas coisas que eu, que eu trabalhei, né? Só para ficar bem claro, para vocês não perderem nada. É, eu refinei um pouco aqui a, a ombreira dela, né? Adicionei mais detalhes, esculpi. É, a parte do pescoço também estava bem lisa, ó. já detalhei também com esse aspecto um pouco de metal. Eu adicionei o brinco que ela tem no concept lá que eu estou usando de referência. Essas... Esses símbolos que ela tem de metal também eu dei uma refinada. Ah, uma grande mudança aqui foi o, esse, esse chifre que ela tem atrás. Né? Não sei se é um chifre. Mas deixa eu abrir aqui a referência para vocês verem. É, a princípio é, essa era a minha ideia né, da, da estátua. Só que depois que eu vi que esse chifre dela sai da asa, eu achei que não ia ficar legal, porque a princípio eu achei que ela, isso aqui era da ombreira dela, né? Um espinho saía aqui. Aí eu abandonei essa ideia, mas hoje eu decidi voltar com esse, com esse chifre. Então eu encaixei ele aqui atrás mesmo, ó. tá vendo? Como se fosse... ela não tá saindo o chifre não tá saindo diretamente dela, mas eu acho que deu um efeito legal, né? A silhueta dela fica mais interessante. Então eu decidi colocar isso aqui. Uh, deixa eu ver o que mais Aí ah, o tecido que atrás também eu refinei mais, né? Que na aula passada eu mostrei como eu faço, mas é, tava bem bocadão Então agora deu uma refinada. É, fiz os cortes aqui do busto, né, para deixar ela mais precisa, né? Antes tava meio sem muita definição e agora então eu fiz esse esse corte retinho, sim. E aqui eu decidi fazer esse V. E a base dela eu até tava pensando em fazer uma coisa mais elaborada, é. Talvez uma base mais temática né, que tenha a ver com, o persona com a personagem. Mas sei lá, eu não, eu não tava querendo perder muito tempo com isso, sabe? Eu quero que o foco realmente seja a Lilith. E isso até é uma dica legal para o pessoal que, que quer trabalhar com colecionáveis. Muitas pessoas querem é, fazer a base tão detalhada, não só no busto, né, mas talvez numa estátua completa, que acaba que o personagem fica fora de foco, sabe? Fica em segundo plano. A, a base fica tão grande, tão chamativa. Que o personagem fica meio perdido ali. É, e assim, claro que não é uma regra, né? Mas eu acredito que, pelo menos na grande maioria das vezes, o foco de cada estátua deve ser o personagem. Certo? Então é por isso que eu gosto, eu falo muito para os meus alunos, né? De evitar a base muito grande, sabe? Tentar pensar numa base que complemente o personagem, não é, compete com ele ali, a atenção do olhar de quem está vendo. Então na Lilith aqui. Pra ficar o foco realmente na personagem, né? Que já é bem detalhado e tudo mais Eu não quero que o cara fique perdendo tempo vendo a base Então eu fiz uma base bem simples Ela é tipo basicamente um triângulozinho Que até é uma referência assim, àquela, Ao trailer do Diablo, né? Pra quem viu é... São três pessoas lá para fazer um ritual né, Pra ela ser invocada Então tem três pilares Enfim, eu não fiz os pilares não Mas esse triângulo eu acho que tem uma Uma relaçãozinha com isso e aqui eu só coloquei uma base bem simples, né? Pra, pra ela ficar meio suspensa. Então ela não toca aqui diretamente o triângulo, não. Então é isso, pessoal. É, esse é o resultado que eu cheguei, ó. Deu pra evoluir bem. Aí, ah, claro, também, né? Eu, eu refinei um pouquinho mais o rosto, esses espinhos, ó, da sobrancelha. Adicionei essa textura de pele aqui bem rápida. E dei uma trabalhada na no polipente, com tudo, todo, né? Ela, a cor dela tá um pouco mais desenvolvida e eu defini um pouquinho mais aqui a região dos seios dela tá meio flat assim é... então marquei um pouco mais e é isso aí é, eu acho que ela já tá finalizada entre aspas né eu já posso abandonar esse projeto porque eu acho que já tá bom o suficiente pode ser que assim é... porque a ideia desse projeto é que eu realmente imprima né eu vou fazer um busto de verdade dela e minha esposa vai pintar então eu acho que vai ser um projeto bem foda assim quando tiver pronto é, então pode ser que quando eu tiver de fato assim, exportando para valer o arquivo e tudo mais Eu modifique alguma coisinha ou outra é, Mas eu acho que basicamente é isso aqui Hoje eu vou demonstrar algumas coisas né, de corte e tudo mais Mas não necessariamente vai ser o corte final que eu vou fazer nela é, Lembrando né, que aqui eu vou focar um pouco mais no conteúdo aqui, Como se eu estivesse dando uma aula mesmo e vocês podem conversar no chat, né? Quem tiver alguma dúvida mais básica, pode mandar aí, porque é provável que alguém que tá, esteja assistindo a live consiga ajudar. Eu vou de vez em quando tentar ler o chat, mas no final da live eu vou abrir um, alguns minutos aí pra gente bater um papo e eu vou responder algumas dúvidas, beleza? Pô, sortear ela seria foda, hein? Mas eu, eu quero ela pra mim, não vou sortear, não. <laughs> Mas é, eu estou evitando ao máximo, assim, quer dizer, eu acho que eu não vou fazer isso, de sortear ou dar de presente coisas com direitos autorais, sabe? Por questão de. Sei lá, é, é foda. Imagina se alguém que. Eu sorteio esse busto, aí a pessoa que ganha o busto faz uma cópia e, e dá para um amigo de presente, o um amigo faz uma outra cópia, começa a produzir. Aí vou ver, eu entro no, no AliExpress, está vendendo o busto da Lilith que eu esculpi lá na China. Então é, é foda, né, essa questão de segurança, assim. Uh, bora lá então uh, então primeira coisa eu vou explicar o porquê que a gente faz cortes nas status se a gente vê aqui ó deixa eu entrar aqui no meu ArtStation para mostrar para vocês vou só fechar isso aqui beleza uh, se, se vocês virem meu ArtStation por exemplo não só status mais simples como essa mas por exemplo o próprio Lutumos aqui que eu criei é, deixa eu mostrar mais simples primeiro ó. Tá vendo? Isso aqui que eu, que, eu, que eu vou mostrar na live hoje Geralmente quando a gente vai fazer um, um personagem que vai ser impresso em 3D A gente corta ele em várias partes assim Vou mostrar outros exemplos aqui ó E já explico por porquê Tá vendo? Esse Lutrums aqui são umas 40 peças separadas Tem muitas pessoas que acham que para ter uma boa impressão você simplesmente termina o modelo Coloca no impressor e dá play que em algumas horas está pronta a estátua na sua frente. Não é verdade. Dá muito, tra muito mais trabalho do que isso. É, então, assim, tem diversos motivos da gente separar o, o personagem em várias peças assim. Um dos motivos é porque é, a gente tende a ter um resultado melhor quando o modelo está separado em várias peças. É, quem assistiu às as lives, algumas lives anteriores aí, que eu falei sobre impressão 3D. Deve lembrar disso. Quer ver? Deixa eu desenhar aqui. Caramba, cadê a caneta da Tablet? Aqui, ó. <laughs> é, eu vou desenhar aqui rapidinho só para explicar para vocês. Uh, existem várias tecnologias de impressão 3D, só que as mais comuns assim, de, de pessoas terem em casa é a impressão de filamento, que é a mais popular mesmo, e a de resina. Eu tenho uma impressora de cada. E a experiência que eu tive nas duas é bem similar em relação a isso que eu vou falar. É, se a gente imaginar, por exemplo, um atilamento aqui que é a mesa de impressão, a estátua vai ser impressa aqui, né? Tipo, sei lá, imagina o busto da Lilith aqui, ó. A estátua vai ser impressa nesse sentido. A, a impressora vai depositar uma camada, outra, outra, e ela vai subindo, certo? Está aí tudo bem. É, só que as faces, né? A, as partes do modelo que estão viradas para a mesa de impressão... Tendem a ficar com a qualidade muito pior. Então, por exemplo, se eu for imprimir a Lilith como ela está, é, por exemplo, aqui tem a cabeça dela, né, tem teu busto tudo mais, e ela tem um chifre aqui, ó, o chifre todo detalhado. Né? Essa parte do chifre que está virada para a mesa vai precisar de suportes. Então, quando a gente for imprimir, aqui vai estar tá cheio de suporte, porque a, impressão, a impressora se ela foi fazendo várias camadas ó, vai chegar num ponto que a camada vai estar tá tão fina assim tão longa que ela vai começar a dobrar assim e vai dar tudo errado então para compensar isso são adicionados vários suportes só que a, apesar desses suportes né, que sustentam a, a peça de fato é, as partes que estão viradas para a mesa tendem a ficar com a qualidade muito pior o suporte em si já machuca um pouquinho né a, a peça é, só que mesmo quando alguma peça não tem suporte tende a ficar com uma qualidade um pouco pior por questão de gravidade e tudo mais não só no filamento, mas na de resina também a de... atilamento de tende a ficar meio desgastada assim meio é, quebradiça assim meio feia e na de resina as partes que estão viradas para a mesa tendem a ficar um pouco lisas sabe derretidas assim é... então por exemplo se a gente fosse imprimir o rosto da Lilith é... deixa eu tentar desenhar Imagina isso aqui é um rosto, hein? Cara, que desenho pra caramba, ó. A prova aí, ó. Galera, precisa saber desenhar para fazer é, 3D, Vocês estão vendo aqui. É, imagina que eu vou imprimir o, a cabeça da Lilith virada pra mesma impressão. Vai estar tá cheio de suporte, vai ficar muito ruim o rosto. Vai detonar tudo e, em compensação, a parte de trás vai ficar, vai ficar legal. É... Então, o jeito certo, assim, mais otimizado de... De imprimir a cabeça da Lilith, por exemplo, seria a gente virar a cabeça dela para cima, né? Às vezes é melhor no ângulo, por exemplo, nesse ângulo assim. Então, se a gente fizer a, a, a boquinha dela aqui, o nariz. Tipo, a cabeça dela nesse sentido, ó, Não vai precisar de suporte no rosto, talvez um pouquinho de suporte aqui atrás, mas como essa parte de trás não fica visível, não tem problema. E o rosto sairia perfeito. Então, quando a gente tem várias peças separadas do personagem, a gente consegue ter um controle muito melhor da, da, da inclinação da peça na hora de impressão. A gente consegue colocar as peças as partes mais importantes para cima. Então, por exemplo, eu falando do chifre, né? Se eu for imprimir desse jeito, vai imprimir, vai funcionar. Mas o chifre vai perder muita qualidade. Porém, se eu cortasse o chifre aqui mais ou menos, ó, e fizesse ele separado. Ele nesse sentido, assim, ó virado para cima, isso aqui é a mesma impressão, beleza? Se eu cortar o chifre aqui e fazer ele virado para cima, a, a qualidade da impressão vai ficar ótima, porque a parte que está virada para baixo vai ser o encaixe aqui, que não importa, e não vai precisar de nenhum suporte. Além de gastar menos material e a qualidade ficar melhor, é, vai ser mais rápido a impressão. Então a gente consegue otimizar muito é, a impressão quando a gente tem várias peças. É, tem, tem algumas partes, né? por exemplo, ainda mais um personagem tão complexo como esse, se eu fosse imprimir ele como uma peça toda, ia ter suporte nele todo, isso é uma bagunça, assim, realmente impossível, né? É, outro motivo, né, para a gente separar, aí, eu não vou entrar em detalhes nisso, mas a gente se, separa peças, assim, principalmente para empresas, né? Pra, por questões de produção. É, não sei se vocês sabem, né, mas o processo de impressão 3D é bem caro e demorado. Então, em vez, por exemplo, estou com um Batman gigante aqui da Prime One na minha frente. Não dá para mostrar ele, não, mas enfim. É... Se não me engano, a Prime One demorou 14 dias para imprimir esse Batman. E foram feitas 3 mil peças desse Batman para serem vendidas. Né? Imagina só a Prime One imprimir 3 mil vezes esse Batman. É impossível, né? Então eles imprimem geralmente uma cópia, que vai ser usada como mestre ali, né? a, a cópia original. Eles pegam essa cópia, tiram vários moldes de silicone e a partir desses moldes eles fazem réplicas de resina. Só que para fazer esses moldes a gente tem que pensar geralmente em duas partes. Né? O molde ele tem que se abrir. Então se a gente tiver uma peça muito complexa, né, muito cheia de buracos, é impossível tirar molde dessa peça. Então quando a gente parte em várias peças separadas, igual eu fiz aqui, é, a gente consegue peças mais simples que são possíveis de tirar molde. Por exemplo, esse torso dele aqui, ó, a gente consegue imaginar. É, ele partido aqui na metade E facilmente duas partes de um molde Então esse Lutmus aqui meu Apesar de eu ter feito ele só por hobby mesmo assim, para ensinar no curso lá, claro É... Todas as peças dele, dele aqui foram pensadas Na produção, se um dia eu quiser fazer Várias copas dele, eu consigo Então essa é uma outra importância Né, de... de do motivo da gente separar O modelo em várias peças, beleza? É... Eu acho que é isso sim, tem outros motivos tudo mais, mas basicamente por isso. Aí, um outro motivo, né, também é para diminuir o tamanho das peças, né? É, se a gente for imprimir uma peça muito grande, pode ser que não caiba na impressora 3D. Então, quando a gente divide em várias peças menores, é, isso funciona. Só para dar um exemplo, nesse né, último meu, ele é bem grandinho, quer ver? Ele tem uns 40 centímetros até a mão lá, 42. Então, ele é um tamanho legal. Só que a minha impressora a área máxima de pressão dela é muito pequena. Ele jamais caberia nela. Tá vendo essa impressora aqui? Ó? Ele é basicamente quase do tamanho da impressora. Sendo que a área da impressora é só isso aqui. ó. Só essa área pequena. Mais ou menos isso aqui que ela imprime. Então, assim... Nem a foice coube na na, na, na impressora. Né? A foice eu tive que cortar ela aqui. Aí colocar só a lâmina aqui. Aí imprimia. Depois imprimia o cabo. Então foram várias, várias etapas de impressão. A base, por exemplo... Só essa parte de baixo foram quatro peças separadas, né? Então eu tive que partir várias vezes para caber. E aqui dá até pra ver algumas peças, ó. Ele sem pintar. Claro, né? Depois eu colo as peças, dou um acabamento. Aqui eu passei Prime. Aí você nem vê o encaixe. Mas aqui algumas é, fotos, né? Do, do processo aí pós impressão, eu montando. O Geraldão lá atrás, bonitão. Aqui as peças soltas, ó. Tá vendo? Bem legal, né? Então é isso. É, deixa eu ver como está o tempo. Beleza. Mas e aí, né? Como faz o corte? Eu já até fiz outras lives falando sobre isso, mas eu acho que é sempre bom relembrar, mostrar outros exemplos. E né? eu vou mostrar uma coisa aqui que eu não mostrei nas lives anteriores. Que é o seguinte: é um planejamento que eu faço para os cortes. Porque, como eu disse, né? a gente tem que saber bem quais peças valem, valem a pena se, se, serem separadas, quais que não valem. É... E também... O que, que eu ia falar? <laughs> Deu um branco agora. Ah, sim. É, outra dica muito legal é que eu evito ao máximo fazer cortes onde vai ficar visível, sabe? Então, por exemplo, se eu fizer um corte aqui para separar o... os chifres dela, ó, vai ficar muito bizarro, assim. Por mais que eu cole o... a... as duas peças, Faça o acabamento, vai ficar visível esse encontro aqui, no meio da testa dela que é Sei lá, um dos pontos mais importantes né? O rosto aqui. Então eu, eu tento sempre fazer cortes é, onde não vão ficar visíveis. Por exemplo, no encontro dos chifres. É, se eu fosse separar a cabeça dela, por exemplo, eu faria o corte aqui, ó, nesse, nesse colar que ela tem. Porque, mesmo se a gente colar e der um acabamento ali, não tão perfeito, ninguém vai ver, sacou? Então, todas as estátuas que eu faço são assim. Em alguns casos muito raros eu tenho que cortar o personagem numa, numa área que vai ficar visível, aí não tem jeito. Mas nesse caso da Lilith aqui, eu acho que dá pra fazer todos os cortes invisíveis. É... Então, ó, como que eu faço esse planejamento? Vou mostrar aqui rapidinho. Primeira coisa que eu faço é tirar um print screen aqui da tela. Vou abrir o Photoshop e vou colar isso aqui. É... Deixa eu só cropar aqui. Então, beleza, ó. tô no Photoshop. Eu crio uma layer nova pego alguma cor, né, mais chamativo, sei lá, vermelho. Deixa eu só mudar aqui. Beleza. E eu venho aqui nesse blending mode, né, da layer, eu não lembro se eu coloquei overlay, mas acho que é isso mesmo que eu uso. Nem tô lembrando agora. Mas pode, enfim, vários modos aqui funcionam bem. Eu só quero basicamente fazer um planejamento com as cores, a cor. Então, ó, eu acho que o overlay vai funcionar legal. O que eu faço agora é fazer um planejamento dos cortes, né? Assim, tentar colorir de cada, é, cada peça que eu pretendo separar com uma cor diferente. Então sim, o rosto dela é o principal, lembra? Eu quero fazer ele um pouco mais virado para cima. Então eu já vou separar o rosto aqui em uma peça. Eu não sei exatamente onde eu vou cortar o chifre, mas ó, o rosto eu quero deixar de vermelho. Os brincos dela você vou imprimir separados, porque eles são muito frágeis, muito finos. É, assim, eu acho que eu vou imprimir separado, né? Porque se eu for imprimir ela na impressora de filamento, Talvez vai dar muito problema de suporte e tudo mais. Então se, talvez seja mais interessante fazer eles separados. Mas se eu for imprimir na de resina, eu acho que rola. Mas enfim, ó. Vou pegar uma outra cor aqui, sei lá, um rosa. E vou pintar os dois brincos. Tá vendo como que eu vou planejando? É muito melhor a gente fazer assim do que sair já cortando direto no ZBrush. Outra parte aqui, grande, né, vai ser o, o corpo dela. Então, ó, vou colorindo aqui de azul. E ó, o. A separação entre o corpo e a cabeça vai ser aquela parte que eu mostrei, né? Do pescoço. Até a linha ali do pescoço vai ser a peça do corpo. E não precisa ficar perfeito, não. Isso aqui é só um planejamento, né? Eu vou mostrar para o cliente nenhum, não. Apesar de eu já ter feito isso várias vezes para mostrar para o cliente, né? Como que eu estava planejando os cortes. Outras peças que eu vou fazer separadas são aqueles chifres lá atrás, que saem da... da das costas dela. Então eu já vou pintar eles de verde. Outra peça também que eu vou separar são as ombreiras, porque as ombreiras que elas são muito finas e delicadas, sabe? Tem muita ponta. Se eu for imprimir elas junto com o busto, eu vou ter alguns problemas. Então eu prefiro imprimir elas separadas depois encaixar. Então eu vou pintar elas de verde aqui. Essa lilí vai ter, ser até meio complexa assim de imprimir, vão ser várias peças. É, outra peça que eu vou fazer separada, né, é esse esse véu dela, que a gente vira vir aqui no 3D, ó. Essa peça de metal em cima e, a, e esse tecido que eu acho que elas podem ser uma peça é, só uma peça junta, que a gente vem aqui depois encaixa por cima assim, atrás da cabeça dela. Outra coisa legal também de fazer peças separadas é para facilitar a pintura, né? Porque se a gente imprimir ela desse jeito que ela tá e ficou legal a impressão pô vai ser muito difícil chegar e pintar lá atrás ali do tecido né mas quando a gente faz algumas peças separadas é, fica muito mais fácil você pinta a peça e depois que ela estiver pintada você cola no lugar então ó essa peça de trás aqui e os o, o tecido lá atrás vão ser uma peça só vou colorindo aqui toscamente Agora tem planejar a cabeça, né? Como que eu vou fazer com os chifres? Ó. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Deixa eu pensar aqui. Ó, eu vou cortar esse chifre pequeno aqui, mais ou menos aqui. E esse grande ó, eu devo cortar ele mais ou menos aqui, ó. Porque até certo ponto dá para imprimir ele tranquilo. O foda é quando ele quando ele fica muito grande. Além de não caber no impressora 3D, né, tem aqueles problemas do suporte. Mas eu acho que se eu cortar aqui, ó, é, dá para imprimir a cabeça junto sem problema. E tem esse também. Eu acho que esse chifre do meio aqui dá para fazer como uma peça só. Mais ou menos é, com a cabeça junto assim. E talvez esse aqui dá para cortar junto assim. Ó. Então ó, vai ser a cabeça com parte dos chifres. Depois... Deixa eu col colorir os chifres aqui de outra cor. Até esses dois chifres aqui que estão tocando um eles se tocam, né? Eu posso fazer isso como uma peça só, mais ou menos assim. Tá vendo que é diferente simplesmente fazer um corte aleatório, né? Dá para eu aproveitar as linhas dos chifres, que eles são todos seccionados, né? E aqui vai ser outra peça. Então, ó, se a gente contar quantas peças tem ali, Liff. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí a base vai ser outra peça separada, 14 14. Vão ser 14 peças para imprimir essa Lilith. A princípio, viu galera, o que eu estou fazendo ao vivo. É... Talvez depois eu reflita melhor, analise melhor o modelo. Pode ser que eu, que eu modifique isso um pouco. Mas a princípio eu acho que é um bom sistema de, de, de peças, né? Para todas as, todas as questões que eu falei, né? De tamanho, de, de pintura e tudo mais. Beleza? É... Então, esse. esse... Essa pintura que eu faço no Photoshop é só para eu ter uma referência, sabe? Para eu pensar. É mais fácil pensar assim do que direto lá no 3D. Então aqui eu posso ver que alguma coisa não está funcionando tudo mais. É, beleza? Então eu vou agora mostrar para vocês. Assim, eu não vou cortar ela toda, mas eu vou mostrar algumas técnicas básicas que eu uso para fazer cortes nas estátuas. Beleza? É, então acho que eu, um bom exemplo aqui que eu posso dar é nos chifres. Eu acho que aqui vai dar para ensinar muita coisa legal. Então, ó, eu tinha planejado que eu ia cortar mais ou menos, sei lá, aqui, né? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é criar uma máscara, definindo a região que eu quero cortar. Então, uh, eu posso até marcar aqui de vermelho, mais ou menos, no PolyPaint mesmo. Nessa etapa aqui, ó, eu já não estou muito ligando para para textura, não, que eu estou realmente preparando para impressão 3 D. Deixa eu ver aqui, mas pode ser até um pouco mais para cá. Então, ó, beleza. Eu vou cortar nessa linha aqui. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou é, desligar aqui a textura. Vou deixar branco para ficar mais fácil para vocês verem. E com bastante calma aqui, ó, segurando o control, né? Eu vou pegar o clay e vou mascarando, como se estivesse separando uma peça da outra, tentando ser o mais preciso aqui possível, né, no, no contorno. Às vezes escapa um pouquinho, mas não tem problema não. Ó, vou passando aqui o, o CTRL, a máscara, né? Isso aqui, pessoal, sim. claro que tem algumas técnicas um pouco mais complexas, né, dependendo do personagem, mas isso aqui é basicamente o jeito que eu cortei vários vários status para Prime One, por exemplo. Então, se você tem dúvida de como é feito esse processo, é uma ótima oportunidade para para ver aí ao vivo. E lembrando, né, quem está gostando das lives, do conteúdo, tá é, aprendendo aí algumas coisas legais. E se você quiser é, e queira dar uma, uma ajuda aí no canal, né, uma motivação a mais pra gente, clica aí nos no joinhas, é, curta a, a, o vídeo, se inscreva no canal no YouTube, é, compartilhe com os amigos, né, manda nos grupos aí de WhatsApp, é, que isso ajuda bastante a divulgar nosso trabalho, beleza? Então, ó, mascarei ali o contorno, né? Eu não preciso de mascarar o resto, não, porque o que eu vou fazer agora é o seguinte: eu vou dar um delete lower para deletar os níveis de subdivisão e vou usar aquela ferramenta que eu mostrei na live passada, né? O edge loop masked border que, que fica aqui em geometry. É... Onde que ele fica mesmo? Eu sempre esqueço. É subtool? Não, não é subtool, não. É geometry. Ah, tá aqui, ó. Edge loop masked border que ele vai basicamente pegar essa máscara que eu criei e vai criar um polygroup é, baseado nela, ó. Tá vendo? Criou um polygroup ali. Agora eu vou selecionar esse polygroup. Vou deixar sem as linhas aqui para ficar mais fácil. Ó, Ctrl Shift, né? Segurei aqui, cliquei no, no, no polygroup. Vou inverter a minha seleção e vou dar um Auto Groups. Porque como essas peças estão separadas, já vai criar automaticamente o polygroup. Então agora ó, eu posso segurar o Ctrl Shift de novo, clicar, clicar aqui para esconder os chifres e pronto. Ó, as peças estão separadas, né? Então eu vou pegar esse chifre aqui. Vou dar um split hidden. Essa ferramenta fica, se não me engano. Split? Fica aqui? É aqui, ó. Em subtool, split, split hidden. Ele vai basicamente pegar o que está escondido né, na subtool e separar para outra subtool. Então, split hidden. Pronto, agora tem uma subtool com esse chifre e outra subtool com esse. E agora, ó, bem simples. Eu vou chegar aqui e apertar close holes. close holes fica aqui em geometry. É, Modify Topology tá por aqui em algum lugar Se não me engano Close Holes basicamente vai fechar aquele buraco que eu fiz, ó Tá vazado, né? Agora tá fechadinho E eu vou fazer a mesma coisa no outro chifre Chego aqui, ó, Close Holes E o cl quando você separa duas peças e dá Close Holes nas duas a, O encaixe fica perfeito, então pode ficar tranquilo Uma coisa que eu gosto de fazer, assim, quando eu faço esse tipo de corte para dar um acabamento melhor é, é pegar o da Dynamic e, e corrigir algumas rebarbinhas que ficam. Ó. Por exemplo, aqui ficou uma peça muito fina né? na impressão 3D, isso aqui vai dar um pouquinho de problema. Então eu venho aqui. Eu posso até deletar, né? Se eu quiser, ó, eu venho aqui, dou um delete hidden, dou um close roll de novo. Para dar um acabamento melhor e vou refinando assim um pouco. Isso aqui é mais ou menos como se estivesse lixando, mas é, no 3D fica mais fácil. Às vezes com algumas peças voando, ó, tá vendo? Umas coisinhas aqui eu posso deletar isso também. Delete hidden. E pronto, eu acho que ficou bem legal o, o, o corte aqui do chifre. Aqui, se eu quiser ver, né, como que está funcionando o encaixe, né, eu pego, por exemplo, o move aqui, clico aqui, vou deixar tudo visível. E, Ó, encaixando certinho. É, e tá vendo como é legal quando a gente faz o corte certinho né, no, no encontro? Se fosse um corte aqui e ficar muito visível aqui, é, ninguém vai ver. Depois se tiver com a peça com acabamento, pintado, tudo perfeito. É... E aqui eu faria a mesma coisa com esse outro chifre, né? Eu pegaria, separaria. Então eu não vou mostrar pra não ficar uma coisa muito repetitiva, beleza? É... Agora eu vou mostrar pra vocês. É... Como que eu faço para criar é, os, os encaixes, né? os pinos de fato? Porque se a gente simplesmente imprimir assim, dependendo da peça, até fica fácil de colar. Mas tem algumas peças que a gente tem um, tem um encaixe perfeito, né? então é, é legal a gente criar uns, uns encaixes como se fosse de Lego: né? um, um macho e uma fêmea, né? um buraco assim e um plugzinho para encaixar. E eu vou mostrar aqui rapidinho. Eu até tenho um brush com alguns plugs né, que eu uso, que é esse aqui. ó mas é um brush tão simples eu acho que não faz nem sentido assim tipo é isso aqui basicamente mas eu vou mostrar aqui rapidinho como fazer esse brush eu acho que é até melhor beleza então ó é... para criar esse brush eu posso pegar qualquer primitivo aqui Sei lá, peguei esse cilindro vou dar um make polymesh 3d né pronto ó, um cilindro normal eu vou vir aqui em initialize aqui embaixo e apertar esse que cube que ele vai virar um cubo simples ó é um cubinho bem ele é bem melhor do que o, o cubo que vem padrão no ZBrush Porque o cubo do ZBrush tem uma topologia horrível Já esse cubo aqui tem uma topologia certinha Então, ó Pegando esse tubo padrão Esse, esse tubo, não, esse cubo A gente vem aqui, ó Em Geometry ah, Deixa eu ver aqui Deixa eu só lembrar É que eu uso tanto a minha interface que eu fico perdida. Tá bom, aqui, ó a gente vem em Geometry, Crease e Crease PG Que é basicamente Crease by Polygroups Ou seja, ele vai pegar cada face aqui e vai dar um Crease na borda Tá vendo? Ficou meio pontilhado, não sei se dá pra ver aí Beleza, até aí tudo certo Agora a gente vem aqui em... Deixa eu só lembrar onde fica É o Bevel uh... Geometry, Bevel... Hum. Deixa eu só lembrar onde fica Alguém sabe, lembra onde fica o bevel aqui? É aqui mesmo, no crease, né? Eu tô maluco Beleza, é, a gente vem aqui no crease E nesse bevel width Ele vai basicamente pegar todas as As edges, né? As quinas que tem esse crease e vai dar um bevel Um bevel basicamente é como se estivesse fazendo um chanfro, né Estivesse cortando ali então a gente vem aqui e arrasta um pouco saca só que legal se a gente colocar um bevel muito grande vai fazer um tipo um, um cubo um, um círculo né um, um, uma esfera bizarra é, só que no caso aqui eu quero um bevel um pouco mais suave mais ou menos isso ó. e por que, que eu estou fazendo isso né porque o encaixe tende a ficar mais mais natural é como se a gente tivesse lixando o cubo sabe eu, eu, por experiência que eu tive assim, até hoje Eu acho que dá um acabamento melhor nos encaixes Quando a gente tem um cubo com essas quinas assim Beleza? Então ó, basicamente é isso Esse é o seu plug é... Só que agora para criar um brush Eu vou fazer o seguinte Vou colocar ele na visão de cima Ou de lado, né? Qualquer visão, mas desde que esteja alinhado Vou vir aqui em cima em Brush Create E Create Search Mesh E apertar New Agora, sabe só que é legal? Toda vez que eu clicar e arrastar, ó ele vai criar um cubinho igual a esse que eu fiz. Ô louco! Ó. É, então, ó, vou voltar ali para a Lilith. E aqui no caso, ó, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar esse, essa, esse chifre aqui maior e vou criar um encaixe aqui para encaixar perfeitamente no outro chifre. Vou selecionar aqui essa subtool. E ó, vou chegar aqui, vou clicar e arrastar. E eu gosto pessoal, uma, fica uma dica legal né? Pra quem tem muita gente que já, já usou várias vezes o Insert Match, mas não, mas não sabe disso. Que quando você tá você clica, começa a arrastar e segura o Ctrl, ele trava o tamanho do brush. Então, se você quiser inserir vários botões, vários Vários é, objetos do mesmo tamanho, basta clicar e arrastar e segurar o Ctrl. A gente vai fazer vários cubinhos iguais, beleza? Porque se a gente começa a clicar e arrastar demais, ele começa a deformar o, o tubo. O, o cubo, saca só? Então se, quando a gente clica e arrasta e o Ctrl, a gente garante que ele está realmente quadrado. E agora, eu vou ajustar o tamanho dele para deixar um pouquinho maior. Eu acho assim tá legal. E eu quero que realmente o tubo. Caramba, que tubo! O cara tá maluco. Eu quero realmente que o cubo. É. O que eu ia falar? Ah tá. <laughs> Tô maluco hoje. Eu quero realmente que o, que o cubo esteja entrando no chifre. Né? Eu não quero ele entrando só um pouquinho com algumas partes voando assim. Isso aqui não fica legal. Então faça realmente atravessando. Eu vou até separar aqui, ó. O chifre. Vou deixar ele lá em cima na subtool pra ficar mais fácil. Beleza, ó. Então já tem um macho aqui, né? Que é, que é esse plug. Agora, como que eu faço para fazer o buraco aqui nesse, nesse chifre? Vou mostrar rapidinho para vocês Basicamente o que eu gosto de fazer é Eu vou pegar esse chifre aqui Vou duplicar ele Vou pegar a cópia lá que eu criei E vou deletar o chifre eu Vou deixar só o cubo Basicamente não é que eu dupliquei o chifre Eu só peguei o cubo igualzinho ó. Eu isolei o, o... Agora tem uma subtool só com plug E uma subtool com plug e com chifre Certo? Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou dar um infletezinho nesse cubo. Um inflate bem pequeno. E esse número, pessoal, é importante deixar claro que varia muito de acordo com o tamanho que está seu objeto no mundo do ZBrush. Às vezes eu uso o valor de 1 e fica legal, às vezes eu uso 5, às vezes eu uso 10. Então não tem, não tem regra. Mas basicamente esse inflate que eu vou dar é pra gente ter um espaço entre... uma distância né, entre o buraco e o plug. Porque, imagina só, deixa eu desenhar aqui mais ou menos. Uh, não, ficou péssimo, pera. <laughs> tá bom, ó. imagina que a gente tem duas peças aqui que vão se encaixar. Se o buraco do plug tiver o tamanho exatamente igual ao tamanho do plug, no 3D eles vão se encaixar perfeitamente, né? Pô, perfeito. Mas no mundo real não funciona tão bem assim, porque as impressoras 3D elas não têm 100% de precisão, né? O plug pode sair um pouco mais inchado, às vezes o buraco está é, tá um pouco mais fechado e além disso tem um processo que às vezes a gente passa primer, a gente passa tinta. Então no mundo real não funciona o buraco igual. Eu já fiz isso e até às vezes assim no Lutmos mesmo, apesar de ter dado uma distância, a distância foi pouca então eu tive que lixar para caramba os plugs para encaixar certinho. Então o que a gente faz é, geralmente é o seguinte, a gente faz o buraco um pouco maior do que o, o plug mesmo seria mais ou menos isso aqui ó claro que não essa distância né mas desse jeito a gente garante que o plug vai encaixar vai ficar firme né vai ficar na posição correta mas não vai ter problemas então como que eu faço para dar essa distância né simples eu dou um inflatezinho nesse plug um inflate suficiente para que o encaixe fique tranquilo então ó deixa eu tentar aqui um inflate de 3 3 eu achei bem pouquinho, ó. se a gente comparar, por exemplo, de 3 aqui, se a gente comparar, ó, ele cresceu bem pouquinho, tá vendo? Esse é o plug original, 3 é esse. Então eu acho que 3 tá pouco. Vou dar um inflate de 10 aqui, eu acho. A ideia ficou legal, tá vendo? Ó, antes e depois. Eu acho que 10 vai funcionar bem. Até tem uma paradinha bizarra voando aqui, vou deletar isso. Pronto. Então, ó, novo plugzinho aqui, filé. É. E agora o que eu vou fazer, para fazer de fato o buraco, é usar o boolean. E para isso é bem simples. Eu vou selecionar o chifre onde eu quero fazer o buraco. Vou criar uma nova pasta, né? um, um new folder. Para o pessoal que tem uma é... Z... versão mais antiga do ZBrush, né? 2018 e tudo mais, não tinha pasta. Então não dá para fazer isso. Dá para fazer de um jeito que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Mas primeiro eu vou mostrar o jeito moderno, o jeito atual de fazer isso. É... Eu venho aqui então, new folder, coloco qualquer nome aleatório, não estou nem aí para o nome. Ó, criou uma pastinha aqui com o um chifre lá dentro. Vou pegar esse plugzinho que eu, in, que eu inflei e vou jogar ele lá para dentro também, aqui abaixo. Beleza? E vou deixar os dois visíveis. Tá vendo? Ó? Só essas duas subtools. Agora eu vou vir nessa segunda bolinha aqui do que está o plug, tá vendo? Tem essa bolinha aqui. Eu vou apertar nessa aqui, ó. Que são uma bolinha branca e uma mais escura do lado. Isso aqui basicamente vai dizer para o ZBrush. Que esse plug ele tem um volume negativo Sacou? E agora saca só que legal Eu venho aqui em render Render booleans e aperto live boolean Esse live boolean é um processo que o ZBrush faz alguns cálculos né de Subtração, adição, entre as e tudo mais E aqui basicamente né Como eu falei que esse volume aqui é negativo O ZBrush vai pegar o chifre e vai extrair o volume do plug Se eu tirar ele aqui ó Tá vendo que legal? E o bacana é que esse live boolean é em tempo real. Se eu pegar o plug aqui, ó, eu selecionei a subtool ele e arrastar, ó, Em tempo real ele vai recalculando as coisas. É muito louco, né? É... Mas isso aqui é só um preview. Pra gente aplicar de fato, a gente vem aqui na engrenagem e aperta aqui, ó. Boolean folder. Que aí o ZBrush vai fazer uns cálculos, né? Às vezes demora um pouquinho. E vai gerar uma subtool nova que é o resultado desse cálculo. Que é essa aqui, ó. Tá vendo? Tem as duas subtools originais. E abaixo da pasta ele gerou essa nova subtool. E se a gente ver a topologia dela, ó, De fato fez um buraco. A gente pode até olhar por dentro aqui, ó. Tá vendo que legal? Fez um encaixe lá. Uh, e agora, saca só que bacana. Se a gente testar aqui o encaixe. Quer ver? Ó, oh, tá encaixando perfeito. Como se fosse uma peça de Lego mesmo. O chifre vai entrar certinho ali, bem firme, né? mas com uma distância segura ali pra gente não ter problemas. E é basicamente assim, que eu corto os meus modelos. Como eu disse, né? tem alguns casos diferentes e tudo mais, mas é basicamente isso. Eu vou mostrar só mais uma coisa bem rápida aqui, e eu já eu mostro como que eu faço para exportar os meus objetos e a gente finaliza por hoje, beleza? Mas fica aí que tem dicas tem legais ainda. É, deixa eu ver um, um bom exemplo aqui. Hum... Tá bom, eu vou, vou pegar a cabeça dela. Lembrando, pessoal, que isso aqui, isso aqui são só exemplos, né? Não significa que eu estou fazendo é, de fato o corte da estátua. É, mas vamos pegar aqui a cabeça e. Vou colocar os olhos também, né? Por que não? Deixa eu pegar os olhos aqui. Cadê os olhos dela? Então tá, ó. temos então, os olhos, a cabeça e o chifre Que teoricamente na peça final, vão ser uma peça única, né? vão imprimir isso aqui junto, mais ou menos, sei lá, nessa direção assim é... Eu poderia dar um merge down, né? juntar tudo E mandar a impressão 3D, só que pela experiência que eu já tive, não funciona bem Porque os objetos estão um dentro do outro né? Se a gente ver aqui, ó, o chifre está lá dentro da cabeça e a impressora 3D, nos, os programas de impressão 3D, eles, pelo menos na de resina. Na de filamento até fiquei um pouco na dúvida agora. Porque eu sempre faço esse processo que eu vou mostrar. Mas enfim, se a gente mandar isso aqui para processo de impressão em resina, é na hora de deixar o o modelo, de fazer uns processos lá, isso aqui dá problema. Então, o ideal é que, por exemplo, se a gente tiver duas esferas, o ideal é que não tenha essa interseção entre elas. O ideal seja que é, a união entre as duas esferas seja perfeita, como se elas fossem um objeto único, uma casca de ovo, sacou? Então, como que a gente faz isso, né? Como que eu transformo os olhos aqui, a cabeça e tudo mais Em uma Subtool só, única Sem espaço vazio, sem nada É bem simples É, é o mesmo processo que eu fiz a pasta aqui, ó Eu posso vir aqui no, no olho é, New Folder Coloco tudo dentro da mesma pasta, só que em vez de apertar aqui essas bolinhas, porque né, é subtração, eu vou deixar tudo positivo. Aí eu venho no Live Boolean, né, que eu tenho até aqui na minha interface, mas enfim. Você vai lá no Render Live Boolean, e aperta aqui ó, engrenagem, Boolean Folder. Aí espera um pouquinho o ZBrush fazer os cálculos. Dependendo do objeto, né, se ele tiver algum buraco, algumas, algumas coisas assim, o ZBrush não faz o cálculo, ele, ele acusa que tem algum problema. Mas, na grande maioria dos casos, você dá um close-holes antes desse processo que dá certo. Ah, às vezes ele fala, ó, oh, deu certo o boolean, mas pode ter dado merda. Mas geralmente dá certo. <laughs> então, ó, gerou esse, essa nova cabeça aqui. Ela parece idêntica à anterior, né? Mas se a gente olhar por dentro, saca só que legal, não tem geometria lá dentro. Ela é só a casca da, da, da união dos objetos, ó. O chifre se uniu perfeitamente à cabeça. Até é meio maluco né, a gente olhar as coisas por dentro, dá uma ilusão de ótica bem interessante. Os olhos, a mesma coisa. O olho é, antes ele era uma esfera total, ó, ele estava lá dentro. Mas quando a gente faz isso, ele eliminou aquela parte de dentro, ficou só a casca da, da, do modelo. e Eu falei né, que ia mostrar outro jeito de fazer esse cálculo, é o seguinte. Para quem tem uma versão mais antiga do ZBrush e não tem aqui a engrenagem, com a pasta e tudo mais, é bem simples. Você deixa as subtools visíveis, como essas aqui, liga o Live Boolean e vem aqui ó, em Geometry. É Geometry ou Subtool? Deixa eu ver. É não, é Subtool. Você vem aqui em Subtool, Boolean e Make Boolean Mesh. O ZBrush basicamente vai fazer o mesmo cálculo, exatamente igual, só que em vez de colocar abaixo da pasta, né, porque você não tem pasta, ele vai criar um novo projeto com o resultado desse cálculo. Quer ver? Ó? Vai acabar aqui de calcular pronto acabou aí ó tá vendo esse projeto aqui Lilith 2 é o que eu tô agora e se eu vier aqui ó tá vendo só vai estar tá sobre tudo que é o resultado do cálculo que ele fez aí nesse caso eu venho aqui na no projeto original e dou um append e pego a cabeça é um pouco mais chato né agora tá mais fácil fazer mas é, é basicamente a mesma coisa e agora pessoal eu vou mostrar rapidinho aqui né como que eu faço para exportar as coisas na escala certa e para usar de exemplo aqui ó eu vou pegar a cabeça da Lilith deixa eu ver aqui a cabeça e o chifre beleza para não fazer com tudo né senão vai ficar mais pesado então ó, finge que a, a, a status que eu vou imprimir é só isso aqui é, dica importante né não faz muito sentido a gente exportar o arquivo com a geometria original fica muito pesado geralmente né por exemplo, a cabeça da Lilith aqui tem 3 milhões e meio de polígonos e o, o chifre tem 2 milhões de polígonos. Isso vai deixar o processo de impressão mais pesado, né? o arquivo maior e tudo mais, e não faz sentido. Então, antes de exportar os meus arquivos, geralmente eu dou um Decimation Master. Para quem não sabe, o Decimation é um processo que o ZBrush faz, né? um cálculo, que ele vai pegar a sua geometria, o seu objeto, vai gerar uma nova geometria para ele, muito mais leve, mas mantendo o mesmo formato. Ou pelo menos tentando manter, né? Então, por exemplo, ó, vou pegar o chifre aqui E para dar o, o decimation né, Basta vir aqui ó, em, em plugin Decimation Master E aperto aqui pré process Current que ele vai, Antes de dar o decimation ele faz um, um cálculo prévio né? Então aqui ele está analisando a, a malha Agora ele está processando A gente espera essa porcentagem aqui acabar Que a gente já consegue fazer o decimation Aí, acabou o cálculo. Uma vez que acabou, eu venho aqui no Decimation e aqui ó, eu coloco a porcentagem do número de polígonos que eu quero da nova malha. Então, por exemplo, eu acho que 10 geralmente é o um número legal. Aperto 10 aqui e Enter. Aí o ZBrush já vai falar, ó. Atualmente ele tem 2 milhões de pontos, né, de vértices. Só que depois desse cálculo ele vai ficar com 10%, ou seja, é, 211 mil uma vez que eu, que eu acho que esse número tá legal vem aqui ó, em Decimate current uma vez que, como ele já fez aquele pré-processo o processo de decimar mesmo é bem rápido tá vendo já está pronto e nem deu para notar a diferença ó tô dando ctrl z aqui ó Doi, 210 mil 2 milhões 210 mil não muda nada o visual a gente só consegue ver se a gente ligar aqui o o polyframe ó a malha antiga e a malha nova mantém o mesmo formato tá vendo só muda realmente a, a topologia é, vou fazer o mesmo cálculo aqui na cabeça só para ficar mais rápido. Para o current. O Marcelo tá perguntando do curso, né? Cara, eu não sei qual curso você tá falando, que eu tenho dois, né? Mas os dois. Assim, não existe curso com acesso vitalício, né? Eu duvido que qualquer curso que você compre daqui 100 anos ele esteja disponível. Mas enfim, os dois cursos que eu tenho, você tem acesso a eles durante dois anos. O que é muita coisa, né? Eu acho que tem certeza que é tempo mais que suficiente para qualquer um absorver 100% do conteúdo do curso. Uh... É, quem estiver interessado no curso básico aí, quem está gostando, mas num, nunca mexeu no 3D, ou até mesmo já tem experiência no ZBrush, mas. É, não construiu aquela base sólida, sabe? Está um pouco perdido Tem o link do curso básico e na descrição da live Ou aqui, né? Não sei Acho que tá para baixo aqui é, Mas é só clicar lá que tem todas as informações do curso aqui eu vou fazer um decimation na cabeça vou colocar 5% aqui na cabeça Aí 5% continua subindo detalhada, né? Então funciona muito bem é, Então pronto, ó Tenho a cabeça aqui E o chifre Geralmente eu gosto de separar esses objetos, né? por exemplo, os dois chifres aqui em objetos separados Eu dou um split aqui, para que realmente cada chifre seja uma peça, peça única Beleza? Então, ó, como que eu faço para exportar os dose brush com a escala correta? primeira coisa que eu faço é definir o tamanho que eu quero o meu objeto né? Tanto faz altura ou largura Por exemplo, aqui como a coisa mais marcante aqui nela são os chifres né? Eu acho que seria legal definir pelo tamanho do chifre Então, eu posso definir um tamanho aqui, da distância entre os chifres e geralmente eu faço uma gambiarra mesmo, eu pego, sei lá, eu tenho uma régua aqui, ó, de metal, de 40 centímetros. Geralmente eu coloco na tela, assim, envolvendo mais ou menos o tamanho, é, para tentar imaginar como ficaria impresso, sacou? Então, por exemplo, desse tamanho aí, ó, ela teria mais ou menos 20, na minha tela, obviamente, 22 centímetros de um chifre ao outro. Se eu achar que esse tamanho muito tá legal, beleza, defini o tamanho. Então a minha estátua vai ter dois, é, 22 centímetros de um chifre ao outro. Aí o que eu faço para definir a escala? Primeira coisa, eu venho aqui em insert e coloco um cubo, beleza? Seleciono o cubo e aqui no caso eu vou deixar o cubo da largura que eu quero o meu modelo. Sem mexer nos outros eixos, vou mexer só na largura. Ó. Posso até mover ele para cima aqui. Eu vou deixar eles exatamente do tamanho dos chifres. Ó. Tá aí, deixa eu até ligar a transparência, mais ou menos isso aqui, né? Então, ó, o cubo continua se a gente olhar desse eixo. Ele continua quadrado, se a gente olhar de frente ele está retangular, né? ele está é, esticado. E as pontas do shift estão exatamente do tamanho do cubo. Beleza. É... Outra coisa, uma dica rápida, né? Toda vez que você salva, salva uma subtool, um projeto, a primeira subtool fica com o nome desse projeto que você salvou. Então eu vou salvar aqui, como por exemplo, Lilith é, Export, né? alguma coisa do tipo. Aí, ó, automaticamente o nome do cubo vai para Lilith Export Então, geralmente, eu deixo esse cubo no primeira posição, beleza? Porque, logo em seguida, o que eu faço é o seguinte Eu nomeio, renomeio todas as subtools Então, por exemplo, vou colocar aqui cabeça é, chifre esquerdo Eita, digitei tudo errado, mas não tem problema, não. Chifre direito Então, ó, as subtools são todas nomeadas certinhas Vou salvar de novo, só pra garantir de Lift Export, beleza? Agora, ó, eu vou selecionar aqui o cubo certinho, conferir, perfeito, e agora vamos exportar de fato, ó. Venho aqui em ZPlugin. Plugin, 3D é, Print Hub, aí, ó, com o cubo selecionado, eu vou em Update Size Ratios, e aperto esse quadradinho cinza aqui. Esquece os valores por enquanto, beleza? Então, ó, volto lá, né, depois que eu cliquei, aqui, basicamente, eu tô. Falando para os brushes, a escala do meu, do, da minha cena. É, aqui vai, vão aparecer os, o tamanho do cubo nos três eixos. No eixo X, que é a largura, ele tem 6,5 milímetros. No eixo Y, no eixo Z, ele tem 2 milímetros, porque eu não mudei esses eixos, beleza? Como a largura que, eu, que importa, né, a distância entre os chifres que importa, é aqui que eu vou definir o tamanho do, do, da minha cena. Só que como está em milímetros, né, eu tenho que multiplicar por 10. Então se eu quero que tenha 22 centímetros de largura esse cubo, né, os chifres, eu coloco aqui 222, 220 milímetros. Aperto ENTER. Automaticamente ele vai recalcular o tamanho dos outros eixos. Perfeito. Agora eu venho aqui em Export do StL. Posso criar uma pasta aqui, por exemplo, partes, Lilith. Sei lá, coloca qualquer, qualquer nome aí. E vou em salvar. E aqui, ó, aí que é interessante, né? Por isso que eu renomeei aqui a Subtools. Eu venho nesse Choice 2 que cada peça, cada STL, né, cada arquivo que for gerado, o nome automaticamente, automaticamente vai ser o nome da subtool Então, ó, clico aqui em dois, ele vai fazer os cálculos e pronto, ó, tá exportado. Se a gente vier aqui na minha pasta, ó, vai estar tá o cubo, né, o Lilith Export que eu posso até deletar. Tá vendo que ele tá bem nevinho aqui? E pronto, ó, a cabeça, o chifre, é, tá tudo na escala correta. Até se eu quiser conferir, né, como ficaria, ó, posso abrir o, o Cura, né, que é o programa que eu utilizo para impressora de de filamento Posso abrir o Cura aqui e conferir a escala Quer ver? Só esperar o programa abrir Pronto, ó, isso aqui é o Cura Isso aqui é a, a Superfície da minha Ender 3 né, que tem, A Ender 3, ela, se não me engano eu acho que ela tem 22 centímetros por 22, né? Uma superfície quadrada. Vou vir aqui, ó, Open File, vou pegar aqui a Lilith. Vou pegar a cabeça, por exemplo. Aí que legal, já tá no tamanho certinho, ó. Ficaria um tamanho bem foda hein, desse tamanho aqui. Mesma coisa, se quiser colocar os chifres, ó, Open File, chifres. E é basicamente isso. Aqui eu não vou entrar a fundo no processo de impressão em si, não, né? Mas só pra mostrar aquilo que eu falei, né? Uma orientação, acho que seria legal pra imprimir os chifres. Seria uma coisa mais ou menos assim, ó. E a cabeça, sei lá, eu acho que eu imprimiria ela mais ou menos aqui, ó. Ou talvez um pouquinho mais para cima, não sei. Beleza? Aí é só realmente fazer o fatiamento e tudo mais, mas aí é um assunto para outra live, né? Aí ia é mandar imprimir. Só lembrando né, que eu fiz aqui correndo tudo mais, mas depois eu vou fazer o processo de fato assim de cortar ali certinho. Aí eu mostro pra vocês como ficou o corte final, beleza? É... Então, pessoal, acho que o conteúdo mesmo, assim, que eu posso ensinar para vocês. É isso, foi muita informação, né? É... Então, se você quiser aprender de fato, veja, reveja quantas vezes forem necessárias aí. Lembrando que todas as lives que eu faço ficam disponíveis no meu canal no YouTube. Então, essa live vai estar lá disponível, e todas as outras. Então, tem muitas, muitas horas mesmo. De conteúdo e de para quem quiser aprender. É, quem gostou, não sai ainda, não, ainda, ainda, ainda vai continuar a live. Mas se você gostou, dá um joinha aí, curte a, o vídeo, manda para os amigos, compartilha, se inscreve no canal, Clica lá no sininho para ser notificado, né, toda vez que rolar uma live. É, e é isso, pessoal. Agora eu vou bater um papo com vocês aí, tirar dúvidas. Então, quem tiver alguma pergunta, essa é a hora. Vamos bater um papo, deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui no chat. Ah. O Master tá dando sugestão de fazer Resident Evil. Muita gente pede Resident Evil, é uma franquia que o pessoal gosta muito. Eu acho que um dia rola assim de fazer algum projeto do Resident Evil. O Márcio Bosta tá falando, galera, o curso básico é um semi-profissional disfarçado. Bastante completo, tanto nas tensas quanto nas formas de usar as ferramentas dos brush. Pois eu fiquei bem surpreso assim, com o um curso básico, que tem muitas pessoas que entraram sem saber desenhar nada, sem saber nada de 3D. Assim, o cara é totalmente cru e em um mês e pouco o cara fez um personagem super legal, né? o Duroc lá. Super bem feito nos brush. Fiquei bem bem feliz. Marcelo está perguntando se é o curso básico ensina imprimir na impressora 3D. Cara, ensino sim. Não é o foco, assim, eu não sou um profissional de impressão 3D. O meu foco é na parte de arte, na né? parte de escultura. Então esse é o foco do curso. Mas lá tem duas, dois bônus, né? Um de impressão em resina e um de impressão em filamento, que eu mostro o processo de impressão do Duroc. Ele tá ali do lado, eu poderia ter pegar aqui, mas como ele é verde, vai zoar o chroma aqui todo, né? Então não, não dá para mostrar ele ao vivo, não. Ah, deixa eu ver. Leandro Jorge, posso usar o Cura para conferir a escala sem ter impressora? Cara, claro, o Cura é um programa que você baixa. Ele não tem que estar ligado à impressora nem nada do tipo, não. Você pode baixar ele e colocar aqui. Eu não sei se ele mostra a dimensão do. Eu acho que ele mostra. Deixa eu ver. É, Acabei de descobrir que ele mostra aqui embaixo, tá vendo? O nome do arquivo e a dimensão. Ó. A cabeça aqui está com, sei lá, 81 milímetros, né? 8 centímetros de largura. Você pode fazer isso sim. Daqui ele mostra as dimensões do seu objeto. O mano que está perguntando, Álvaro, como posso divulgar meu trabalho para entrar na empresa de colecionáveis? Cara, eu acho que assim. Muita gente pergunta isso. É... Só que mais importante do que divulgar o trabalho é saber se o trabalho está bom o suficiente porque tem muitas pessoas que começam a aprender 3D, não estou falando que esse é o seu caso não, viu? Mas tem pessoas que começam a aprender 3D, e em vez de focar na qualidade do trabalho, o cara faz uns trabalhos rápidos ali e já quer divulgar, já quer mandar para as empresas, querer ser contratado. E não é assim que funciona. Você pode ter melhor marketing, melhor divulgação do seu trabalho. Se ele não for bom, nenhuma empresa vai ter interesse, beleza? Isso é importante. Mas enfim, se o seu trabalho é tá legal, cara, ó, eu posto em todas as redes sociais, né? No caso o Instagram e Facebook. Eu posto no Artstation também, que lá é um bom lugar, uma re boa rede social de artistas, né? É... E, cara, acho que é basicamente esses lugares que eu posto. Antigamente tinha fóruns, tinha mais coisas assim, mas o que eu falo muito com meus alunos é assim: não necessariamente você tem que esperar as empresas virem até você. Se você tem um trabalho muito legal e achou uma empresa que você se identifica com o trabalho dela, pô, cara, envia um e-mail, sabe? Entra em contato, é, mostra seu trabalho, às vezes pode surgir uma, uma parceria ali. Beleza? Mas quanto mais você divulgar seu trabalho, melhor. Yuri tá perguntando: que, anime é necessariamente mais barato que personagens da Marvel e DC? Como cobrar? Cara, não necessariamente. É. Tem pessoa... é, status de anime que são extremamente complexos. Assim, o estilo de anime, teoricamente, ele é mais limpo, né? ele tende a ser mais clean, o que não significa que é mais fácil. E também o que não significa que as estátuas de anime como um todo são mais simples que as estátuas de, de super-heróis. Por exemplo, se a gente pegou, pesquisar aqui, é Figurama Statue? Deixa eu ver aqui. Não sei se é Figurama. É essa mesmo. Eles até entraram em contato comigo, os caras fazem umas estátuas extremamente complexas, ó. Os dois titãs lutando com a cidade toda quebrada. E se a gente olhar pequenininho aqui, ó, os personagens lá do, do Attack on Titan, ó. Então, aqui são três personagens, né? Numa cena só. É, esse aqui, por exemplo, também, né? Do Alucard. Do, do é extremamente complexo, cheio de morcego pra todo lado. Então, sim são status de anime extremamente trabalhosos, extremamente complexos. Então, isso aqui, pra eu fazer uma status dessa, eu cobraria bem caro, saca? Então, não, não se engane, não. É, dá pra ganhar muita grana também fazendo personagens mais é, no estilo de anime. Em relação a quanto cobrar, cara? Eu já vi diversas pessoas é, Criando fórmulas, né? Tem gente que calcula por hora e tudo mais. Mas eu acho que a nossa área é tão imprevisível, tão dinâmico o processo, que é impossível você prever quantas horas você vai gastar ou quantos dias você vai gastar no projeto. E eu, pelo menos, nunca consegui. Então eu acho que o jeito mais legal de cobrar é ter noção de onde você está, né? do, do nível do seu trabalho, se você está iniciando, se você já está com um trabalho nível fodão aí. E, cara, conversar com outros artistas que já estão na área. É, por exemplo, lá você a figurama, né, que eu mostrei aqui, entrou em contato com você, tá perguntando para você quanto você cobra para fazer um projeto. Pô, tenta mandar mensagem para os outros artistas que fizeram trabalho para eles e tenta ter uma ideia ali, pô, quanto você cobrou no projeto e tudo mais. Então, acho que quanto mais a gente conversa sobre dinheiro, quanto mais a gente conversa sobre valores, mais fácil fica a gente ter noção do quanto é justo cobrar, sabe? Eu já vi vários artistas super experientes, super fodas, cobrando muito abaixo do que eles deveriam. E outros artistas que nem tem tanta experiência assim Ganhando muita grana, saca? Então é falta de comunicação, a gente tem que falar mais sobre dinheiro É... o Pedro Ribeiro, parente meu, beleza? Live foda, Álvaro, toda semana aqui Perco nenhuma, isso aí cara, valeu Eu vejo que tem muita gente que é fiel assim, né Que é a... O programa de terça-feira é a live, fico muito feliz com isso Gabriel tá perguntando se eu... Tem, tem muito Ribeiro nessa área, hein? Perguntando se eu conheço os maus da 3D Connection. Cara, não conheço não, não. Depois eu posso pesquisar. Deixa eu ver se tem mais dúvidas aqui. O RGBits aí agradecendo. Pô, valeu esse aí. Uh... O Nelson tá perguntando se minha esposa vai abrir um curso de pintura para colecionáveis. Cara, vai sim inclusive assim ela já gravou tudo a gente está finalizando a edição de um, um vai ser um vai ser um curso grande não né? vai ser um mini curso que ela vai sentar, ensinar a pintar o Durok né que é aquele personagem do curso básico e esse personagem aqui ela pintou ele ficou muito foda, assim ficou perfeito e ela gravou todo o processo fez um, um mini curso ensinando a pintar especificamente ele mas com esse curso dá para aprender coisas para caramba e dá para aplicar em outros personagens né é, e vai sair em breve, assim. A gente vai tentar lançar essa semana. Tá realmente quase pronto o curso. Inclusive, muitos alunos que compraram um curso básico vão ter acesso de graça a esse, a esse curso é, de pintura. O pessoal comprou no primeiro dia, né? Mas quem quiser adquirir esse curso por fora, a gente vai ter essa opção também. Mas pode ficar tranquilos, então, que essa semana já deve sair o curso, beleza? Oh, o gigante que está tentando. É, sobre impressão 3D tem risco de imprimir várias peças ao mesmo tempo na Ender 3. Meu amigo tem medo de dar problema e perder as peças. Costuma dar problema? Cara, eu não sou especialista em impressão 3D, não tenho tanta experiência assim. Mas a experiência que eu tive de imprimir várias peças não é muito legal. O primeiro, é porque o bico da impressora quando ele vai caminhar de uma peça para outra. Assim, claro que varia de impressora para impressora, né? Mas por mais que esteja calibrado ele tende a deixar uma linhazinha, sabe? Um rastro. Então esse, esse processo, assim, além de gastar tempo nesse, nesse vai e vem, geralmente deixa umas linhazinhas, o que não é tão legal. Mas o que eu acho que é o, o pior ponto de imprimir várias peças ao mesmo tempo é que, por exemplo, é, você deixa imprimindo lá um tanto de peça e vai dormir. Aí você acorda no dia seguinte, e, e uma peça só deu problema, né? A impressora deu. falhou ali alguma coisa aí ou você para a impressão e perde tudo que você fez, né, mais filamento e mais tempo, ou você vai ter que deixar a impressão rolar, sabendo que uma peça vai dar errado, então você acaba perdendo muita coisa. E Eu particularmente estou gostando de imprimir uma peça por vez. Eu acho que você tem mais segurança, assim, você vê se a peça funcionou, é... otimiza o seu tempo e o... o material que você gasta, sacou? Mas assim, dá para imprimir. Tem várias pessoas que imprimem um tanto de peça ao mesmo tempo. Não é que dá problema não. Talvez a... aumente a chance de dar problema, né? Deixa eu ver aqui mais perguntas. Ghost. Alva, seria um problema em relação ao detalhamento das roupas se eu começasse o personagem já na pose? Não, de jeito nenhum. Sim, tem vários artistas que já começam na pose e funciona bem. Assim Um exemplo que eu fiz aqui já direto na pose foi esse Ciclope. Né? Ele não é o melhor exemplo falando de roupas, não, né? Porque ele só tem uma tanguinha do Tarzan aqui. Deixa eu só abrir a imagem aqui. Essa roupa aqui que ele tem, né? Oh, tá super lento aqui. Tá vendo essa tanguinha? E cara, eu coloquei ele sentado lá, a bunda de fora e tal. Quando já tava blocado certinho, eu comecei a fazer esse, esse, essa saia dele. Não tem problema não. Inclusive eu gosto de fazer as roupas direto na pose. Eu acho que tem é, dá pra ter um controle bem maior, né? Da, da escultura em si. Deixa eu ver mais dúvidas aqui. Choleal, Tô tentando. Ganhei uma bambu pen touch grande, C alguma coisa. Você acha que dá para aprender com ela ou está antiga? Ela é de 2012. Dá para usar tranquilamente. As tablets da Wacom são, sim, incríveis. É uma qualidade absurda. A primeira tablet que eu tive foi essa aqui, ó. Foi talvez uma parecida com a sua. É... Wacom bambu. Nem existe mais essa bambu, né? Uh, o modelo que eu tive foi esse aqui, ó. Minha primeira tablet. Eu usei ela durante uns seis anos, se não me engano cinco anos, seis anos. É, inclusive, várias estátuas que eu fiz para Prime One, que é a empresa top, foi com essa tablet mais, mais caseira, assim, mais simples, da Wacom. E eu juro, eu só troquei essa tablet porque eu deixei a caneta cair e ela quebrou. Porque senão eu estaria usando ela até hoje. Então o pessoal fica querendo muito tablet sofisticada, grande, achando que isso vai melhorar a qualidade do seu trabalho. E eu te garanto que não vai. Claro, né? Quando você está há muitos anos no mercado, já tem experiência, já tem grana, não tem nada de errado ter uma entit uma tablet mais sofisticada, né? Mas é mais por conforto, porque se você gosta. A qualidade do seu trabalho não vai mudar nada. Se eu tivesse com essa mesma tablet até hoje, eu estaria fazendo qualquer projeto, sabe? Então, se você quer investir uma tablet, cara, para começar principalmente, pega a mais barata possível da Wacom. Não tem erro, é uma tablet muito foda. Rafael tá perguntando aqui, ó Álvaro, beleza? Tô com um problema no Dynamash. Quando eu uso para soldar uma malha na outra, na mesma subtool é, e coloco mais resolução para não perder detalhes, ele some com parte do modelo. Então, pode ser assim, ó, teorias, né? Pode ser que seu modelo está com a normal invertida. Eu acho que pode dar algum problema nesse sentido. Por exemplo, se eu pegar esse, esse cubo aqui, ó. E a gente vir aqui em Display properties. Em flip, tá vendo? Quando o objeto está invertido, que a gente vê a parte de dentro dele. Às vezes esse double que está ligado. Então, por exemplo, esse cilindro aqui está com as normais invertidas, mas eu não estou vendo. Porque ao ativar o double, eu estou vendo os dois lados ao mesmo tempo. Então, cara, dá uma conferida para ver se dá um flip aqui para ver se está na orientação correta e confere também aquilo que eu mostrei dessas bolinhas ó às vezes você selecionou sem querer uma bolinha dessa e está extraindo né quando você dá o Dynamesh ele está extraindo porque o Dynamesh funciona assim também por exemplo se eu pegar esse cilindro aqui duplicar ele colocar ele assim ó tá vendo um atrás do outro apertar essa bolinha aqui dá um merge down e dá um Dynamesh eita só que eu fui mostrar deu errado Pera aí Uh, uh, split deixa eu ver o que eu fiz errado aqui ó bolinha merge down ó, caramba ao vivo as coisas dão muito errado hein eu não tenho ideia porque que isso tá acontecendo mas enfim <laughs> era para um cilindro tá sendo extraído do outro talvez tenha tá alguma coisa aqui que eu ativei sem querer que Não está acontecendo isso. Então confere, cara. Antes da um merge, confere se as bolinhas estão tá selecionadas ou não. Uh, deixa eu ver mais perguntas aqui. A gente finaliza daqui a pouco, viu, galera? Só mais algumas. Eu vou selecionar algumas perguntas mais interessantes. O Romulo está perguntando aqui, Álvaro: você não pensa em deixar o curso avançado liberado para venda mesmo sem o acompanhamento das lives? Então, cara, a princípio não tem esse plano, não. Sei lá, pode ser uma coisa pro futuro, se tiverem pessoas interessadas nisso. Porque só o conteúdo do, do curso em si já é, sei lá, umas 80 horas de aula. Tem coisa pra caramba. 80 ou 40? Acho que são 40, 50 aulas. Não, pera. Eu acho que são umas 50 horas de aula gravadas, né? É... Mas eu acho que as lives, né? Todos esses bônus, esses... Essas... Coisas além das aulas gravadas em si São tão valiosas, tão importantes Sabe, esse contato com o aluno A interação é, As coisas que eu falo na live são tão importantes Que eu acho que o curso vai perder muito é, Então, sei lá, eu prefiro ter esse acompanhamento E garantir que os alunos vão ter um, um suporte ali, sacou? Mas sei lá, pode ser que no futuro aí a gente pense nisso O servo aqui tá falando Fala, Alvo. faz o render dela no Blender para dar umas dicas de renderização no Blender, o que acha? Então, cara, eu posso até pensar nisso. Inclusive, assim, não sei se eu deveria mostrar, mas eu eu fiz um teste rápido, assim, bem rápido mesmo, no Blender, para ver como ficaria o render dela. Então, isso aqui tá, ela tá toda decimada antes de detalhar e tudo mais, mas é isso faz, faz umas duas semanas que eu fiz esse teste para ver como ficaria a iluminação no Blender e tudo mais. E dá para fazer uma coisa bem legal, sim. Eu ainda não domino, assim, o, o, o render no Blender. Mas sei lá, cara, eu posso pensar e depois fazer uma live sobre isso. Deixa eu ver mais perguntas aqui. O pessoal tá falando das impressões aí, realmente é de resina? O legal da impressora de resina é que se. É, deixa eu ver, tem opção de duplicar aqui? Não tem? Ah, enfim. Na impressora de resina, o bacana é isso. Pelo menos a tecnologia que eu uso, né? que é a DLP. D DPL? DLP? Não lembro. Mas enfim, que é a que usa uma tela de LCD. Né? Se eu imprimir uma cabeça ou duas, assim, desde que caiba na área, é o mesmo tempo de impressão. Porque. É um tempo fixo por camadas, né? Então isso é bem legal. A gente pode imprimir vários objetos pequenos ou um objeto só que é ao mesmo tempo. Isso é bem interessante. O pessoal pedindo um modelo de anime. Eu tô achando que vou ter que fazer um modelo de anime, tem muita gente pedindo. Ó o Guilherme Atum, beleza, cara? <laughs> Seu, você viu os stories lá da Márcia? O Magozinho já tá... É... um processo aí de acabamento do mais Ela vai começar a pintura em breve Acho que vai ficar bem foda Pra quem não sabe, o Guilherme foi o vencedor do... Do segundo Contest que rolou na página Se, Segundo ou terceiro? Foi o Contest do Criaturas Lendárias, né? Mas deixa eu ver o que ele tá falando Algum dia você vai falar mais sobre o processo de criar cópias, moldes, etc... Cara, eu não sei, assim. Eu compartilhei muito lá nos stories, né, do, no, no Instagram, o processo de molde do Batman. Mostrei todos os erros e acertos lá, né, no final deu certo, foi, foi bem legal. Mas, assim, sinceramente, até o Igor Cato me falou isso. Ah, ele falou assim: ah, Álvaro, você vai fazer molde uma vez nunca mais vai querer. Porque realmente dá muito trabalho, né? É, questão de trabalho mesmo, sujeira, de cheiro, é um processo bem sujo. Então eu não sei assim se algum dia eu vou animar de fazer moldes de novo. Então por isso eu acho que não devo compartilhar isso não. E, além do mais, né, foge um pouco do meu foco aqui que é o 3D. É, mas tem muitos canais aí. O tenho, vou dar uma indicação aí eu... o. Deixa eu lembrar o nome do canal dele. É, acho que é BM Studios. Não sei se ele vai estar ao vivo aí. Uh... Molde. Aqui ó, fica uma indicação aí para quem quer aprender mais sobre molde, entrem no canal do Bruno Oliveira, o cara aqui de BH me ajudou pra caramba no processo lá do Batman e eu segui muito as dicas dele. Então quem quer aprender mais, entender mais como funciona o molde, assistam aí os vídeos do cara que é muito bom. Assistindo isso aqui eu aprendi muita coisa e graças a ele o meu o molde deu certo, beleza? Não sei se o, se o Bruno tá aí, mas se tiver é, parabéns aí pelo canal, recomendo. O Marcos, tá falando, tô querendo fazer um curso de especialização em brush. Estou pensando em esperar abrir uma nova turma do seu curso avançado, tem uma data. Então, Marcos, é, eu devo abrir uma nova turma apenas quando acabar esse atual. Se não me engano, a próxima turma que eu devo abrir vai ser lá para final de fevereiro ou começo de março. Eu imagino. Então ainda vai demorar alguns meses, beleza? Mas aí quando for rolar nova turma, eu divulgo para quem tá Inscrito aí na minha página e tudo mais, vocês vão ficar sabendo. Pessoal, eu vou ver se tem assim, alguma pergunta mais aqui e a gente finaliza por hoje. O Alexandre perguntando: qual é a impressora ideal para começar? Cara, depende muito do seu objetivo, mas assim, eu acho que de modo geral, levando tudo em consideração, eu acho que a Ender 3 é uma ótima impressora, um ótimo custo-benefício. É... é uma impressora bem popular, você acha muita informação na internet. É acessível e entrega uma qualidade muito legal. Opa, esse barril aqui. Ender 3, eu acho que é a impressão que eu recomendo. Assim, eu acho que é bem legal. Guto, mesa digitalizadora. Quando comprar? Cara, se você pretende é, estudar ZBrush, eu acho que é o primeiro investimento que você deve fazer é numa mesa digitalizadora. Porque a qualidade do seu trabalho vai ficar infinitamente superior, eu te garanto. É. Mais importante do que o computador potente, memória RAM e tudo mais, é ter uma tablet, cara. Quando eu falo tablet, é mesa digitalizadora, beleza? Marcelo, a impressora de resina é muito melhor do que a outra? Cara, ela tem uma resolução bem melhor. É, ela consegue fazer detalhes minúsculos, assim, com uma precisão incrível. É... Então, assim, ela tem a resolução melhor. Alguns tipos de objetos ela faz bem melhor, mas ela é muito mais cara. A impressora em si é mais cara. O material, né, a resina, é mais caro. O processo de limpeza da peça é mais complicado. A área de impressão dela é muito menor. É, que mais? A resina é tóxica, né, então a gente tem que tomar alguns cuidados. Então, assim, é melhor ou não? Depende, sabe? Se você procura fazer peças menores. Detalhadas, ela é melhor. Se você procura mais praticidade, eu acho que não. Eu acho que uma impressora para ter em casa, assim. É, com, com pessoas por perto tudo mais. Mais, mais amigável, eu acho que é uma impressora de, de filamento mesmo. O Harry então tá perguntando aí: qual o timelapse da semana? Então, cara, eu tô, pra quem não sabe, né? Toda quinta eu tô fazendo um timelapse lá no Instagram. É. Essa semana eu devo fazer uma coisa em relação a Natal. Tem um concept que eu acho muito legal, eu tô pensando em fazer ele, mas eu não vou falar ainda para vocês. não Vocês vão ver aí. Quanto custa, o Guilherme está perguntando? Quanto custa para imprimir um personagem inteiro? Depende muito do personagem, da impressora, do, do tamanho né, tudo mais. Mas só para ter um, um parâmetro aí. É... Um quilo de filamento custa aí mais ou menos, sim, varia de marca e tudo mais. Mas mais ou menos uns 100, 110 reais. E dá pra imprimir coisa pra caramba, assim. Se eu fosse imprimir a Lilith, por exemplo. Essa cabeça da Lilith aqui, ó. Deixa eu até ver. Vamos fazer um cálculo aqui rapidinho. Só pra vocês terem uma noção, né? Essa cabeça aqui tá grandinha, se assim, Ela tá com uns 8 centímetros de largura, né? Seria é uma cabeça com tamanho legal. Eu tô fazendo um fatiamento aqui só pra... Ter uma estimativa do tanto de filamento que a gente ia gastar. Eu já posso até fazer um cálculo aqui. Mais ou menos quantas cabeças imprimiria. Ó, 58 gramas de filamento. Então, se a gente é, dividir mil gramas, né? Que é um quilo. Por 58, daria para imprimir 17 cabeças da, da Lilith com 1 quilo de filamento. E eu falei que custa, sei lá, vamos por 110 reais, né? É, dividido por 17 cabeças. Você gastaria, sei lá, 6,50 para imprimir uma cabeça dessa. Tranquilo, né? Claro que tem energia elétrica, tem outros fatores, mas é mais ou menos isso. Não é caro, não. Pessoal, eu sei que deve ter muita pergunta ainda é que eu não respondi, mas já tá ficando meio tarde, a garganta já está doendo. Ontem eu fiquei na live com os alunos mais de 3 horas, então eu não vou conseguir responder todo mundo. É, então foi mal aí para quem mandou comentário e eu não consegui ler, beleza? É, e é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da live. Foi um pouco corrida, mas eu acho que tem muita informação valiosa aqui que você não acha fácil por aí. É, muitas dicas aí legais de corte e tudo mais E é isso, pessoal uh, A Lilith está praticamente finalizada né? Agora é realmente é, Cortar ela de fato E mandar para impressão 3D é, Como eu vou viajar e tudo mais Eu só devo imprimir ela ano que vem Mas aí eu compartilho com vocês todo o processo de impressão Beleza? É, é isso, pessoal Muito obrigado pela atenção Muito obrigado a todo mundo que acompanhou até o final Não esquece de deixar a, curti... a curtida De... É, se inscrever no canal e nos vemos na semana que vem, eu acho que não, talvez no ano que vem. É, agora vem Natal e tudo mais, eu acho que complica um pouco, mas aí é, em breve as lives voltam ao normal, beleza? Vou escolher um personagem legal pra gente começar e nos vemos na próxima. Valeu, até mais.